Novas informações divulgadas sobre o novo arco de Wano que vai sair agora em One Piece. O que será que vai acontecer? Liga que eu vou falar agora. Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo para vocês, meus queridos amigos mangaláticos, hoje trazendo informações sobre o One Piece. Então sabemos que o One Piece tem batalhas intensas e agora com o fim do arco da Big Mom, o que, será que vai acontecer? Mas lógico, antes de eu falar novo no canal, se inscreve, já é inscrito, inscrito mangalático, manda o like e ativa o sininho. Então chegando o final aí do arco da Big Mom, o Eiichiro Oda deu algumas declarações bem interessantes sobre o que vai acontecer nesse novo arco que vai ser chamado de Wano. Então antes de continuar, vale o aviso desde sempre que estamos falando de spoilers. Então pode ter algum spoiler aí de One Piece. Tá avisado, tá avisado. Se você ainda não se atualizou do arco mais recente de One Piece, o Luffy e companhia, eles estão no meio do arco de Whole Cake Island. Que nele Luffy e companhia querem resgatar aí o nosso querido amigo Sanji, o cozinheiro da embarcação do Luffy, que foi forçado a se casar com a filha da Big Mom. Então por causa disso, o Luffy foi forçado a ter duras batalhas, mas segundo Oda, elas não serão nada comparadas ao que tem planejado agora para o próximo arco do mangá. Segundo uma tradução de fãs aí, Oda ele comentou sobre esse novo arco, numa cópia de uma revista de One Piece. Ele deu algumas dicas do que vai acontecer, uma ideia do que vai aparecer nesse novo arco, e ele quer explorar as batalhas navais e armamentos navais. Então apesar dos personagens principais de One Piece serem piratas, a maioria dos combates do mangá sempre costuma ser em terra. E o Oda quer mudar isso, ele quer que o próximo arco do mangá tenha batalhas intensas ali em alto mar. Ele tem vários personagens que ele quer desenhar para esse novo arco de Wano. E ele reforça isso, que a maioria das lutas sempre são em terra, mesmo sendo piratas. Então ele quer desenhar aí algumas cenas no mar, talvez algumas embarcações novas, para lembrarmos que estamos falando de piratas. Então se levarmos isso em consideração, Oda falou uma verdade. Poucas batalhas de One Piece foram travadas mesmo em alto mar. Algumas cenas, aquela coisa de questão de segundo quando eles estão fugindo. Apesar do Tozan Sunny tenha disparado algumas vezes ali o seu canhão, dificilmente vemos mesmo uma batalha em alto mar. Então o que será que veremos por aí no arco de Wano de One Piece, que ainda não tem data marcada para começar, mas que eu acredito e que eu chuto que cerca de um mês já deve estar estreando esse novo arco. Um mês é pouco, né? Talvez dois, ou quem sabe 2019. Não dá pra saber o que Oda programa pra gente, porque parece que quando tudo vai acabar ele já dá um plot twist pra explodir a cabeça de todo mundo e ninguém sabe o que acontece. Bom, é isso galera, novidade, é sempre legal ficar aí de olho nas declarações do próprio criador da série. Ele sempre dá algumas entrevistas e solta algumas coisas. Isso foi feito em uma tradução por fãs, o pessoal solta no Twitter, mas ele dá declarações em entrevistas, em revistas, e é bom ficar de olho porque dá pra você saber mais ou menos o que pode esperar. Então temos bastante novidades aí nesse arco de Wano com batalhas navais. Então vamos ver aí se as embarcações vão ganhar um up aí. Vai ter uma Gomu da embarcação. Ou quem sabe informações aí sobre a arma secreta Pluto, quem sabe, hein? E é isso aí galera, tendo mais informações trago pra vocês. Mas por enquanto, muito obrigado por assistir. Se gostou, manda um like, compartilha com os amigos. Fiquem ligados, até o próximo vídeo e fui!